pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou mostrar para vocês a review desse som de bar da Philco. Ele é um som de bar PHS 180BT. Ele já acompanha o sub. Ele tem 180 watts RMS. E agora eu vou abrir a caixa para ver os componentes que tem aqui dentro. Bom, aqui dentro vem alguns cabos. Esse aqui é um cabo P2. Esse aqui é um cabo extensor USB. Esse aqui é um cabo P2 RCA. E aqui dentro vem dois parafusos com buchas para fixar a barra. Bom, essa é a barra, ela tem 94,5 centímetros, aqui ela é touchscreen, e agora eu vou mostrar a parte traseira. Ela possui uma conexão USB, entrada ótica, uma entrada coaxial, uma entrada auxiliar tipo P2, conexão SW para o sub e a alimentação da barra. Agora eu vou abrir a embelagem do sub. Bom, dentro dessa embalagem contém um controle, um manual de instruções e aqui o subwoofer fica embaixo da caixa. Agora eu vou fazer as conexões para ver como ele funciona. É possível fazer a regulagem dos graves e dos agudos através do controle. E agora eu vou fazer uma demonstração do som. Bom, pessoal, eu recomendo esse produto. A qualidade do som dele é muito boa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou mesmo, dá um joinha, mete o like lá embaixo nos comentários. Se inscreva no canal e tchau!